Galera, mais um vídeo para vocês. Eu estou aqui no Parque Estadual da Pedra Branca, em Curicica. Estou aqui com Gustavo, Gisele e Douglas. Eles nem sabem que estão sendo filmados. Vou fazer mais um vídeo para vocês, um vídeo pequeno, saindo daqui até a base da cidade daquela que está desativada. Super minhoca, né? Ah, calma aí, vamos gravar o minhocão. Ela vai embora. Não, pega o minhocão. Pega o minhocão, mano. Dá uma empurradinha aí, Black, pra ela voltar. Dá uma empurrada. Não, faz dinheiro, sei lá. Não, dá pra não. Bom, acabou de pegar aqui, ó. Vamos lá. Depois do minhocão que a galera ficou feliz em ver, fiquem até o final desse vídeo que vai ter outra surpresa para vocês. Isso aqui, Mata Atlântica. Lembre-se, galera, querendo vir, todos são muito bem-vindos. Eu faço esse tipo de passeio uma vez por mês. Esse poço aqui. Olha a visão lá pra baixo. A galera, eu acho que foi lá por causa da minhoca. Não dá nem pra ver hoje. Vamos desse ano. Hoje está um dia nublado. Teve alguns momentos de chuvisco, mas apesar da floresta estar úmida, está tranquilo de se andar. De alguma outra tarde, não do mau tempo. Estamos chegando no final desse vídeo. Essa daqui é uma das cachoeiras do parque. Tem várias. E é isso, galera. Obrigado aí. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Fiquem até o final que tem uma surpresa para vocês, que foi pra gente também. E até a próxima. Valeu!